Aí. Uma dica rápida aqui. O alto-falante trelando. Vamos resolver esse problema aqui. Já desmontei ele e vou colocar. Foi feita a troca do frontal completo e depois de uns dias o alto-falante começou a fazer esse barulho, a trelar. Coloca só uma esponjinha aqui embaixo, aqui e fecha ele. Colocar os 4 parafusos que faz o alto-falante ficar fixo, só para ele poder tocar normal. Pronto, acabou o defeito, hein? Ficou legal.